conseguiram, logo após esse incêndio, um contrato com a WWF. Inclusive, eles venderam 40 imagens para essa WWF, ao custo de 70 mil Para reais, uso para exclusivo. uso exclusivo. E com essas imagens, a WWF conseguiu financiamentos, inclusive doações, a título de exemplo, do ator Leonardo DiCaprio, que doou 500 mil dólares para a WWF, né, para justamente auxiliar essas ONGs no combate às queimadas na Amazônia, que foi a queimada de uma forma geral, não necessariamente a queimada, não necessariamente a doação para brigada aqui de Alter do Chão. E eles se beneficiaram disso, conseguiram contrato com essas organizações e outras doações, né, pessoais. E ainda com base nisso, das doações vultosas que eles receberam, que ainda estavam em vias de conseguir mais outras doações, existe uma suspeita muito muito contundente no sentido de que foi por acaso. Para vocês terem noção de uma ideia das ligações que nós interceptamos e com autorização judicial nós vamos divulgar, o próprio Daniel diz. Gustavo, desculpa, diz: se você tiver um tempinho para a gente conversar, eu estou por trás de tudo, né? Eu sou da Brigada de Alter e a gente é do Instituto Aquífero Alter do Chão, que incubou a Brigada, né? Um ano e meio atrás, estamos recebendo o apoio de todo mundo. WWF está esperando uma resposta para segunda-feira de um contrato de 70 mil em equipamento para a Brigada. A vaquinha deu 100 mil para a galera. Uma vaquinha nossa, sem aplicativo. Aí, um outro interlocutor: ah, que coisa boa, hein? E o Gustavo: é, tá maravilhoso, tá maravilhoso. Tá triste, né? Foi triste. A galera está num momento pós-traumático, mas tudo bem. Aí o outro interlocutor: mas já controlou? Aí o Gustavo: tá extinto. O outro interlocutor: que bom. Aí vem o que é interessante. Mas Já estava controlado, já já? estava Já controlado o estava fogo, controlado o depois o fogo. fogo. Mas quando vocês chegarem, vai ter bastante fogo. Se preparem nas rotas inclusive. É mesmo. Aí o Gustavo: vai, o horizonte vai estar todo embaçado. Então, se o fogo estava controlado, como é que eles sabiam que ia acontecer com os incêndios? Esses foram os quatro principais alvos que, de fato, nós conseguimos identificar um indício de autoria referente a esses crimes. Outras pessoas estão, na verdade, ainda sendo investigadas, mas que nós, eu delegado, o doutor Silvio Birro, da inteligência, entendemos pertinente representar pela busca e apreensão e pela prisão preventiva, foram esses quatro elementos. O que eles declararam, Não. foi um valor um pouco acima de 100 mil. Até agora eles receberam 300 mil. De Obrigado. doações. Doações. Mas eles declararam apenas 100 mil.